Olá pessoal, aqui é a Luciene do Rancho Vista Bela. Nós estamos já na ceia de ano novo. Vou fazer uma lasanha, o jantar do ano novo, a ceia do ano novo, e vou mostrar para vocês, começar pela lasanha. Meu frango tá assando, depois eu mostro tudo. Vamos ao nosso ingrediente da nossa lasanha. Agora nós temos aqui, ó, tomate, pimentão, tomito, alho, um alho só, porque lasanha não se bota, mas como eu gosto de tudo temperado, um alho, um tomate, uma cebola, um pimentão pequeno, tudo aqui. Ah, vou pro meu liquidificador. Eu compro o molho pronto, né? Que eu não tenho hoje o molho que eu faço também, mas não tem pronto. Aí eu compro o molho pronto. O que eu faço para bater? O meu tempero, aí eu bato com o molho pronto. Em vez de eu colocar água, eu coloco o molho aqui dentro, ó. Porque já não coloca água. É o próprio líquido do molho, a gente coloca. Temos um milho, tá vendo? Milho verde. Queijo, presunto, um peito de frango já cozido, todo desfiado, tá vendo aí? Tudo prontinho aqui. Agora nós vamos untar, vou bater aqui e vamos untar a nossa forma. Vou lhe mostrar. E a massa é essa. Porque tem gente, eu vou ensinar mais, porque tem gente que gosta de fazer com aquela outra massa, né? Cozida, aqui é super prático, rápido e fica perfeito. Vou lhe mostrar como fazer. Tem gente que me fala assim, minha nora mesmo fala, ah, fica duro porque você não acertou. Ensinei a ela, pronto. Vou lhe ensinar agora. Se eu bater aqui que eu venho já. Vamos armar a nossa lasanha agora. Já tá tudo pronto aqui, ó. Molho batido, tá vendo aí? Eu boto um temperinho, pouco, mas... dois sachês de molho, que é porque essa lasanha, ela tem que ficar bem molhada. O segredo dela é esse, ó, é você molhar ela, que é pra ela deixar ela inchar, esperar ela incha, pronto, fica show de bola. Lá vamos nós. Olha como tá grosso, ó, porque botou o tempero, aí ficou bem o sabor melhor, né, que você já bota o seu tempero, o seu sabor. Aí, ó, tem que ser bem molhado para encharcar a forma. Ah, olha, olha, minha mão está lavadinha, viu? Cortei os temperos. Olha, tá vendo aí o segredo? Agora vamos colocar o molho. O molho que é para molhar mesmo. Vendo? Passa mais uma camada, né, de molho. É, mais uma camada de molho. Agora uma camada de frango em cima. Aí, ó, você põe o milho. De cada um você coloca um pouquinho. Um pouco em cada camada. Cada camada. Pedaço desse, você põe um desse. Cada camada, você coloca um de cada um. Eu mandei o menino comprar, mas eu acho que foi pouco o queijo, mas... O recheio vai a gosto. Se você quiser um molho branco, você faz o branco. Agora, contanto que seja bastante molho, porque esse macarrão é muito molho, que é pra ele ficar molhadinho assim, ó. Ó. Encharcar ele. Você encarca ele assim. Entre o recheio e não precisa você botar que, não? É, você quebra. Entre o recheio e... Não, aqui é queijo, não tem nada. Entendeu? Aí você quebra pra você fazer como você, tá vendo? Pra fechar ela. Ó. Ó. Ó, você arruma ela todinha. Cada buraquinho. A mulher tem que... tá esperta.
preparar, fechou essa camada, né? Aí lá vamos nós. Continuamos na nossa aqui, ó. É como se nós estivesse fazendo um retoque. Nós temos que fazer uma arte isso aqui, ó. Ó. Uma camada de um, uma camada de outro. Aí até esse molho secar, vai cozinhar e vai ficar molinho. Se possível, você deixa demorar um pouco na geladeira. Passa um plástico filme. Demora um pouco lá pra ele inchar, você vai ver como vai estar. Aí, ó, tá pronta, né? Agora eu ponho um plástico filme em cima, porque meu fogão é de lenha. Aí eu vou colocar um plástico filme aqui, ó, esse plástico aqui, ou esse alumínio. E boto lá, porque no fogão de lenha é vrido, eu tenho medo. Aí eu coloco isso aqui, ó. Depois eu tiro quando ela tiver assada. Aqui eu ainda deixo ela um bom tempo ainda fora pra inchar. Ela suga toda a água, esse macarrão, ela vai sugar aqui a água, ó. Aí quando dá uma hora aqui, ó, ela vai sugar todo o líquido e inchar. Quando eu ver que ela tá inchada, eu coloco lá 40 minutos no forno, tirou. Quando o frango sair, o arrozinho, tudinho, eu vou mostrar a vocês aqui, viu? Gente, após uma hora toda inchadinha, ó, agora eu levo ela pro forno. Eu aguardo uma hora para ela sugar todo o molho. Agora eu vou pro forno, tá vendo? Toda inchada. Tá vendo aí? É assim. Agora eu tampo e levo pro forno. Aí, minha gente, ó aqui, ó, estamos no o jantar cada do ano. Aqui a lasanha que eu ensinei, olha aí pra vocês como ficou bonita. Tá vendo como ela fica? Aqui ainda fica assim por causa do fogão de lenha, como sempre. Você viu que eu botei o papel alumínio, e mesmo assim é como ela fica dourada, tá vendo? Faça na sua casa e continue com o Rancho Vista Bela, siga. E o nosso próximo ano, ó, nosso próximo ano 2024, que seja prosperidade, de saúde, de tudo bom para todos. Tchau e fui, todo mundo. Tchau. Santo eterno Pai, nessa hora, Senhor, nós te agradecemos por mais esse dia que tu nos deu. Saúde, tranquilidade e força para a gente agradecer por tudo que tem feito na sua vida. É por isso que